No quadro entrevista, eu estive conversando com o presidente e o vice-presidente da Associação de Repentistas e Poetas Nordestinos. Confira o nosso bate-papo. Conversa com seu Santino Luiz, presidente, e Tião Lima, vice-presidente da Associação de Repentistas e Poetas Nordestinos. Seu Santino, quem nasceu primeiro, a associação ou a Casa do Poeta? Associação. A associação, nós fizemos o primeiro congresso de violeiro em Campina Grande, em 1974, e do congresso de violeiro surgiu a criação da associação. Foi fundada a 19 de abril de 1974. E hoje tem quantos associados? Associado tem muitos, como eu já falei, tem muitos. Só que, assim, acompanhando, vivendo a associação, tem umas 50 pessoas. Agora, ficha de associado, nós temos para 300 fichas ou mais. E, Tião, hoje em dia, como é que está funcionando as atividades da Casa do Poeta? O que é feito aqui na casa? Aqui na casa funciona cantorias, né, todos os domingos, funciona também forró, funciona também a escola da orquestra sanfônica, né, que é uma parceria conosco, e descobrir novos valores, aula diariamente, né, para o pessoal que interessar a música, né, sobre a batuta do maestro Edmar Miguel. E outras atividades a gente se encontra aqui. A Casa do Poeta tem uma relevante função para o meio da cantoria, para os repentistas, para os cordelistas. E eu, conversando com o presidente essa semana, a gente tem um projeto bom para o ano de 2008, que é descobrir novos valores nas escolas, fazermos parcerias nas escolas, tanto privadas como também as estaduais, né? E também com as universidades. Vamos procurar fazer parcerias e abrir novos horizontes para a nossa Casa do Cantador, que com essa linha, com esse naipe, ela, eu acredito que é a única do Brasil. Seu Santino, o Tião falou muito dos projetos, né, que a Casa do Poeta tem. Como é que funciona isso em termos de recursos para que vocês coloquem esses projetos em prática? O difícil mesmo é recurso, né? Porque nós não temos recurso e para sair pedindo é pesado, e a gente só pode procurar os poderes públicos. Os associados contribuem com essas iniciativas, com essas, só com esses projetos? Só com o trabalho de, por exemplo, de ajudar, assim, pessoalmente. Agora, financeiramente não pode, associado não ajuda. Paga mensalidadezinha esse pessoal que mora aqui, né? Tião, me diga uma coisa, é difícil de viver de cultura popular, de repente, de poesia? De repente, é verdade, de repente se vive. Mas é interessante, a cultura, ela está no sangue, ela está na alma, né? Viver da arte, da cultura, financeiramente é muito difícil. O poeta agora desenhou um painel, a gente luta para fazer um congresso de repentistas, como somos pioneiros até no Brasil, Campina Grande, e de uns tempos desses para cá, nós estamos perdendo a raia, o caminho, em função do apoio, dos apoios das autoridades políticas em geral, mas as cantorias são interessantes, o repente, dá para se viver da arte, né? A gente vive da arte. Tião, agora vamos falar das novas gerações. Você é um exemplo de que tem dentro de casa, né, novos poetas, novos declamadores. Como é que você vê a participação desse povo jovem na cultura popular? Eu vejo com muito entusiasmo, vejo com muita alegria, né? Os novos poetas, poetisas estão surgindo aí, os nonatos, que não são mais garotos, mas são exemplo do que é a cantoria, né? Bons repentistas, cantam outros segmentos. Nós temos a tia Basílio, que também é repentista, seu colega de jornalismo, nosso colega da arte, da poesia, o Astier, que também agora está enveredando no mundo da arte, das peças teatrais, e
está se despontando, mas além daqui, Rio de Janeiro e São Paulo. Tem outro filho meu, que é o Basílio, que eu estou descobrindo que é poeta também. A minha esposa é poetisa, não sabia, né? E a gente está vivendo essa felicidade e para o ano. É tanto que está me inspirando, como o Santino já fez um trabalho aqui há algum tempo. A gente vai fazer, se Deus quiser, devo ser o próximo presidente. Com o apoio do poeta Santino e dos outros colegas, deveria ser o próximo presidente a partir de 2008. E nós temos um projeto interessante, que é levantar, procurar onde tem gente que sabe fazer um cordel, onde tem quem sabe fazer uma poesia, porque Campina Grande, essa cidade é tão linda que ela inspira qualquer ser humano. Morar em Campina Grande tem que ser poeta. Burro não mora em Campina Grande. Agora, para a gente encerrar, dá para a gente encerrar com um trechinho? De um repente, cada um dos dois? Quando a vinda de Cristo anunciada como mestre de grandes gerações, fez o anjo as manifestações a Maria Santíssima Imaculada. E depois que ela foi certificada de ser mãe do fenômeno do Salvador, disse ela, munida de amor, sem deixar que alteasse a sua voz: e se for pelo bem de todos nós, seja feita a vontade do Senhor. Em nome dessa cultura, agradeço com razão a TV Itararé, que é da nossa região, e o verso a gente tira do fundo do coração. Não saia daí, continue ligado no Diversidade. Daqui a pouquinho tem Universo das Letras.